Oi, Snapchat. Quanto tempo? Que saudade, dá um abraço aqui. O pessoal fica me perguntando por que eu tô sumido do Snap. É porque tá uma confusão danada esse negócio. Não sei se eu... Nossa, é porque eu não sei se eu abasteço Snapgram, se eu abasteço Snap, Shervers. E também porque o filtro do que eu gostava acabou. Mas continua tudo tranquilo, sereno. Tô bem de boa, curtindo uns poucos dias de folga aqui em casa. Porque também eu tô extremamente viciado em Vikings. Muito, assim, é muito. Bom que eu termino de ver Vikings, assim, eu fico me achando o Ragnar Lothbrok, assim, cadê minha espada que eu não tô vendo? Eu tenho certeza que em outra vida eu fui o Viking. E aí é isso, dia de folga eu fico vendo seriado, quando eu tô vendo seriado eu tô treinando. Amanhã eu já viajo, tem show lá em Santa Catarina, Itajaí, Balneário. Mas eu prometo que a partir de hoje eu vou começar a fazer mais snap. Vou fazer mais snaps, tá? Tá prometido. Eu tô postando uma foto das minhas pernas. Mano, era. Meu povo me encheu o saco, filho. Você tá doido, não? Para. Lucas, isso aí é varizes? Nossa, eu não gostei. Tá estranho. Isso aí é bomba. Na real, eu não escolhi que minhas pernas ficassem desse jeito. É porque se for, é porque o estímulo é muito, então o músculo acaba precisando de mais irrigação. E aí por isso que às vezes... E aí fica desse jeito. Eu não escolhi, não acho bonito nem feio também. Mas é que, tipo, bom, né? É, são minhas pernas. Deus que me deu, eu tô aceitando. Bom, é um beijo pra vocês. E qualquer coisa... Depois vamos fazer um negócio mais massa aqui no Snap, no... Lucas Responde, aquele negócio, tá ligado? Um beijo pra vocês, fiquem com Deus e assistam Vikings, tá? É a minha dica aí pra vocês essa semana. Muito, muito bom, me dá sua dor na mão. É, nossa senhora, é bom.